A estrada até aqui. Carry on my wayward son. There'll be peace when you are done. Lay your weary head to rest. Don't you cry no more. Ô Maria, chegou a mensagem de Zacarias. José, pega a tua família e vaza da Judéia. Amanhã Herodes vai passar o rodo nas crianças de Belém. Que a paz esteja convosco, Zacarias. Ô Maria, sabe que hoje passa a próxima caravana pro Egito? Quando chegar lá em cima, cada um presta conta daquilo que seguiu ou não, beleza? A história da Bíblia sobre a mulher que Caim encontrou logo depois que deixou o segundo jardim, ainda hoje é alvo de muitas especulações, onde a grande maioria dos evangélicos acreditam que Caim ficou lá sozinho durante anos, aguardando que alguma filha ou neta de Adão e Eva fosse enviada até ele. Vamos ser sinceros. Não, sério. Vê se você consegue imaginar Adão chamando uma de suas filhas e dizendo: olhe, minha filha, pegue suas roupas, junte bastante comida e água, porque hoje você partirá para o leste e vai procurar pelo meu filho Caim e vai ser a esposa dele. Aí ela responderia: tá, pai, mas como eu vou saber quem é Caim? Minha filhinha, você vai para o leste, vai procurar um homem lá. Lá só tem um homem, que é meu filho Caim. É o único. Quando você encontrá-lo, você se casa com ele e vai ter seus filhos com ele. E esse símbolo, os três círculos, é a bandeira do reino de Jesus. E os discípulos de Melquisedeque a considerava tão sagrada que nunca ousaram usá-la, caindo no esquecimento com o passar das gerações. Eu também não uso esse símbolo. Não, mas no meu caso é por medo de me taxarem como louco. Afinal, ser sóbrio é acreditar em um Deus que mata seus filhos por pegar lenha ali para aquecer e cozinhar para sua família, né? Isso sim é um grande exemplo de sensatez. Acreditar que a bandeira do reino de Jesus Cristo seja três círculos concêntricos, pura idiotice isso aí. Os sacerdotes de Ur chegaram até Jesus depois que ele tinha quase 3 semanas de vida. Então, aproximadamente, era aí o dia 8 de setembro. Por quê? Porque Jesus nasceu dia 21 de agosto, conforme o livro de Urântia nos explica. Caramba, cara, não sei como é que vocês conseguem, na boa. Ô, Maria, segura pra mim aí, porque eu não tô mais aguentando. Toma aqui, por favor. Guarda aí contigo, depois você me entrega, tá? Eu vou continuar com o turbantezinho, que tem que ficar legalzinho, rapaz. Você já me chama de árabe mesmo? Então deixa rolar esse negócio. A coisa mais deplorável não é meramente a ideia errônea da perfeição absoluta dos registros da Bíblia e da infalibilidade dos seus ensinamentos, e sim a interpretação confusa e errada que os líderes religiosos, escravizados à tradição e à ideologia dominante, fazem desses escritos sagrados. A era da pré-vida, que se estende pelos primeiros 450 milhões de anos, aproximadamente desde a época que o planeta... É, mas parece que nem tanto. Ontem ele fez um manifesto público expondo seus motivos. E olha, pra te contar, muitos da nossa ordem sucumbiram aos seus encantos administrativos, acreditando que seria o melhor para o sistema. E o exorcismo de sábado? Já decidiram o que fazer? Há rumores de Mikael, nessa última manga em Urântia, para poder resolver esse problema uma vez por todas. É muito difícil apontar as causas que deram origem à rebelião de Lúcifer. Ah, mas uma coisa é certa. Seja lá o motivo que tenha sido, nasceu na mente dele e de mais ninguém. Um orgulho do ego fez com que ele se iludisse de tal modo a ponto de acreditar que a sua forma pessoal de administrar o sistema ao qual ele era responsável seria a melhor forma para o sistema e até para o universo de Nébadon inteiro. Admito, esse é o conceito mais elevado de religião que o mundo jamais conheceu, e afirmo que nunca poderá existir um sequer mais elevado, já que esse evangelho abrange a infinitude das realidades
a divindade de valores e a eternidade das realizações universais, tá? A partir desse momento, abra sua mente e esqueça tudo que você aprendeu sobre esse ser celestial, pois tudo aquilo que lhe contaram sobre Lúcifer até hoje não passa de uma mera história para a criança dormir. A realidade é ainda pior e mais traumática que os simplórios relatos encontrados na Bíblia. Aos olhos do universo sou um grande traidor, mas tudo o que eu fiz foi para dar um fim à dor. A dor que eu senti ao ver os meus irmãos sofrer, a dor que nem você, meu pai, pôde perceber. Tentei te avisar, tentei te alertar, mas você insistia em não querer me escutar. Muitos filhos ascendentes estavam sucumbindo ao mal por causa de uma regra falsa de um tal Pai Universal. O seu planetinha é muito famoso no universo de Nébadon inteiro, desde que Jesus Micael escolheu ele para fazer a sua última outortoga. Então, todos os planetas desenvolvidos, como o meu, recebem informações diárias sobre Urântia. Então essa história está graficamente contada nas páginas fossilizadas do vasto livro de Preda. Pega uma preda pra mim. A casa de José e Maria era feita toda de estrutura de preda. Preda, essa preda me persegue, meu céu. Foi então que Eva, em um ato de extrema inocência, comeu da frutinha e sua mente se abriu para o mundo da safadeza. Não satisfeita, ela foi lá e deu a frutinha para Adão também comer. E ele, de inocente, acabou comendo a frutinha que sua amada lhe trouxe com tanto carinho. Só que ao comer, ele percebeu que tinha um pênis e que Eva tinha uma vagina. Vamos falar de Moisés. Moisés era filho de uma mulher da família real com um oficial hebreu, que era a ligação entre o faraó e os hebreus escravizados. Durante esse tempo que esteve no Egito, Abraão e sua esposa Sara viveram na corte e, quando decidiram voltar para Salém, ganharam a boa parte dos despojos de suas campanhas militares. Agora, tente imaginar como Abraão teve determinação. Eles viviam com todas as mordomias dentro do palácio, a Palestina estava vivendo uma forte seca. Quem não ficaria tentado em desistir da missão de propagar os ensinamentos de Salém? Quem deu maior força para Abraão não desistir foi o próprio faraó, pois Melquisedeque era reverenciado até no Egito. E quando o rei soube de toda a situação, ele veementemente insistiu para que Abraão voltasse para cumprir o seu voto à causa de Salém. Aí as pessoas, elas como estão? Os evangélicos, adoradores da Bíblia, porque verdadeiramente isso que eles são, adoradores da Bíblia, e ainda criticam católicos falando que não são adoradores. Pegue uma Bíblia e jogue no chão perto de um evangélico, para ver se ele vai se retorcer, se ele vai pouco se importar. É um papel, é um livro, mas pegue e faça esse teste. Jogue uma Bíblia no chão perto de um evangélico. Sabe por quê? Evangélico não conhece o Espírito da Verdade, ele conhece a Bíblia. Ele consegue colocar a Bíblia acima do Espírito da Verdade. Não, mas a Bíblia é um livro que é um livro inspirado, é um livro santo, é um papel, é um papel. Seres humanos, a Bíblia é um papel, como livro de história, livro de geografia, matemática, é um papel. Se você quer realmente ser lavado e remido em nome do sangue de Jesus Cristo, procure o Espírito Santo que há dentro de você. Eu, Melquisedeque, diretor da Comissão Reveladora, a que essa tarefa foi confiada, encontro-me autorizado a apresentar a narrativa de certos eventos imediatamente anteriores à vinda do Filho Criador a Urântia, durante a qual ele assumiu a última etapa da sua experiência de auto-ortógos no seu universo. Viver vidas idênticas àquelas que ele impõe aos seres inteligentes da sua própria criação e, para tanto, auto-otorgar a si próprio a semelhança de várias ordens de seus seres criados, é parte do preço que cada filho criador deve pagar para conquistar a soberania plena e suprema do universo de coisas e seres criados por ele próprio. Após um estudo da informação especial sobre as condições dos mundos segregados, preparado pelos Melquisedeques em conselho com Gabriel, Micael finalmente escolheu Urântia como planeta onde cumprir a sua auto-ortoga final. Fazem sua órbita ao redor de dois sóis que ficam girando em torno de si mesmo. Fica ali um ao redor do outro ali, girando em si mesmo, ok? O livro de Urântia já fala sobre isso desde 1940, e os cientistas descobriram isso somente agora, em 2012. Se eu leio o livro de Urântia
e eu vejo que ele não é um livro de interpretações, ele é um livro prático, ele é um livro que você lê e está escrito ali o que é para você entender e acabou. Você não tem que ler um trecho e tentar interpretar aquilo para mim ou para qualquer um. O livro de Durante, ele é claro. Será que uma pessoa que tem a mente voltada para o mal conseguiria evoluir em termos de tecnologia, em termos de ciência, em termos de ser humano, a ponto de sair do seu planeta e chegar a outro planeta para tomá-lo? Finalmente trarei aquele vídeo sobre o Melquisedeque, o sacerdote ninja, aquele que chega e sai sem que ninguém veja. Aquele que matava de forma fria quem não obedecesse, que trazia as pestes contra o povo de Israel, que por causa de um intenso medo, pavor e desespero, o adorava e o louvava. Bom dia, boa tarde, boa noite, meu povo. Eu sou o Alier Movô e você está no canal Além do Véu.